Boa noite, minha querida. Seja bem-vinda a este espaço de paz e acolhimento que já a reconhece. Esta noite será teu abrigo, com luz baixa e ternura, para que sua autoestima incondicional se acomode. Há licença para descansar, sem prova, sem medida, apenas reconhecendo que você já é o suficiente. Entre neste silêncio que a conhece pelo nome, onde tudo o que pesa pode ficar do lado de fora. Um cobertor invisível se estende sobre seu peito, aquecendo com respeito e constância a sua dignidade mansa. E o caminho até o sono se desenha simples enquanto você encontra e reconhece seu próprio valor. Aqui a pressa guarda silêncio e o tempo arredonda as arestas do dia. Há um clima de colo no ar, uma ternura antiga que lembra seu nome. Sua presença basta. E isso é o suficiente para começar a descansar. Deixe o mundo lá fora desacelerar, como maré que se afasta sem alarde. Um véu de quietude se deita sobre o peito, ajustando a temperatura do cuidado. O seu valor íntimo encontra a cadeira macia e decide ficar. Nenhuma comparação precisa entrar. Réguas e números podem dormir lá fora. O que você é já cabe inteiro nesta sala de luz baixa. A autoestima resiliente respira com você como quem guarda a casa por dentro. Se havia ruído, ele aprende a falar baixo, como brisa entre cortinas. As palavras ficam mansas, sem necessidade de convencer. Suas verdades se acomodam na medida exata do seu corpo. Imagine uma lâmpada discreta acesa no centro do peito, sem ofuscar ninguém. É a certeza mansa de pertencer, de estar em casa, no próprio ser. O merecimento estende um cobertor invisível e nomeia este lugar de abrigo. Tudo o que não precisa da sua força agora recebe um bilhete de depois. As listas se dobram e descansam no bolso do silêncio. O coração aceita a licença de parar e o corpo concorda. Sinta o chão confiável do agora, amplo como o campo após a chuva. Há espaço para cada parte sua, sem corte, sem pressa, sem cobrança. Seu valor não depende de fazer, ele existe. Mesmo quando tudo descansa. Se alguma inquietação aparecer, ela encontra a cadeira no fundo da sala. Ninguém precisa sair, basta falar bem baixinho até virar quase nada. A autoestima incondicional mantém a luz acesa e a porta do cuidado entreaberta. Então, permita que a noite feche as cortinas do lado de fora e abra por dentro. Sua presença se deita nesta paz, como água que encontra o leito certo. E o caminho até o sono se desenha sem ladeiras, simples, seguro, seu. Deixe o rosto encontrar sombra boa,
como varanda ao fim da tarde. A testa desaperta lembranças miúdas e o couro cabeludo aprende silêncio manso. Sua autoestima silenciosa pousa como luz morna sobre a pele. O espaço entre as sobrancelhas abre caminho para uma noite sem pressa. Os olhos, protegidos por dentro, descansam como lagos sem vento, e a dignidade tranquila do seu ser escolhe permanecer exatamente aqui. As têmporas se desfazem em brisa, como sal que se dissolve em água morna. A mandíbula solta as chaves do dia e o céu da boca acolhe sossego amplo. Sua presença é suficiente. Sua presença é casa. Sua presença é cuidado. O pescoço descansa nos próprios eixos, como galho que encontra apoio macio. Um corredor de calma passa pela nuca e leva restos de esforço. Sua autoestima resiliente regula a acústica do silêncio até tudo caber. Nos ombros, o peso aprende educação e pede licença para partir. O alto das costas entende o recado do agora e se alinha em ternura. Pertencer a si mesma é sentir que o corpo tem lugar e descanso. Entre as escápulas surge um pátio de ar limpo, arejado por dentro. A coluna arquiva o dia sem dureza e organiza memórias em prateleiras baixas. Há mérito em repousar, a beleza em ceder, a paz em parar. O peito encontra compasso baixo, como tambor distante em noite serena. A respiração visita essas salas internas e acende abajures de paz. Seu coração é legítimo, seu nome é suficiente, sua história pode sentar. O abdômen solta amarras antigas como cordas que afrouxam em porto seguro. A cintura aprende maciez e o diafragma desliza sem pressa no próprio leito. Sua autoestima a veste por dentro, como tecido que aquece sem apertar. E a lombar se deita na própria paisagem, como areia que aceita o corpo do mar. Os quadris encontram eixo, sem urgência, sem esforço, sem teatro. É permitido descansar, é permitido confiar, é permitido ser. Coxas repousam como prados escuros, macios e silenciosos. Joelhos, tantas vezes guardiões, recebem carta de trégua assinada pela noite. O merecimento deixa um selo discreto, suficiente, no envelope do agora. Panturrilhas amaciam como nuvem baixa, roçando colinas sem alarde. Tornozelos descansam nos próprios círculos, firmes e gentis ao mesmo tempo. Tudo que sustenta também merece colo. Tudo que caminha também merece pausa. Os pés recordam a terra boa, mas elegem o leito do descanso
como o país de hoje. A planta dos pés espalha calor miúdo que sobe em maré lenta pelas pernas. Há grandeza em parar aqui. A verdade em não competir. A paz em ser. O corpo inteiro vira uma única frase baixa, sem vogais duras, sem ruído. Cada músculo entende o idioma do tecido e o tecido responde com acolhimento. Sua autoestima incondicional confirma: você pertence a este sossego. Do topo da cabeça ao fio dos dedos, o mapa se reorganiza em geografia de calma. Tudo encontra endereço gentil, tudo repousa no bairro da presença. E o sono avista ao longe sua luz interna, feita de respeito e ternura. Agora, permita que os pensamentos tomem distância segura, como barcos que se afastam do cais ao anoitecer. Não é preciso empurrar nada, apenas observar a maré levar o que não precisa ficar. Sua autoestima incondicional mantém o farol aceso e garante que o porto permaneça tranquilo. Se alguma cobrança surgir, deixe que ela sente no banco do fundo e fale baixinho até virar brisa. As listas do dia podem dobrar as páginas e guardar-se no bolso do silêncio. O que é essencial permanece por perto. O que é excesso aprende a ir embora sozinho. Preocupações recorrentes podem atravessar o campo como nuvens sem vento, lentas e inofensivas. Você não precisa persegui-las, nem decifrar formatos. Elas passam por si mesmas. Sua presença acolhedora é maior que qualquer nuvem e o céu interno sabe disso. Culpa antiga? Receba um cobertor de compreensão e descanse por hoje. Não há júri nesta noite. Só ternura suficiente para arrefecer o que doeu. A autoestima resiliente escolhe aprender sem castigo e seguir com leveza. Comparações, guardem suas réguas, pois aqui não há vitrine nem disputa. O valor não é número, é respiração mansa que se reconhece em silêncio. Sua história encontra dignidade, exatamente como é, sem recorte e sem pressa. Expectativas rígidas podem soltar o nó e se deitar no chão macio do agora. Esta é uma casa onde o suficiente tem lugar de honra e o descanso é mérito. Sua autoestima confere permissão para que o corpo e a mente deixem o palco. Se um pensamento insistente retornar, ofereça-lhe um copo d'água morna e uma janela aberta. Ele verá que não há plateia, nem urgência, e escolherá partir sem ruído. Você permanece no centro do quarto interno, serena, presente, inteira. Memórias ásperas recebam luz baixa e cortinas fechadas, para que percam aristas. O cuidado interno lixa as bordas, até que caibam na prateleira da compreensão. Sua bondade consigo mesma é o móvel firme que sustenta tudo sem cair.
Dúvidas? Escrevam depois num papel pequeno e coloquem sob a porta da manhã. Não é abandono, é sabedoria do tempo, que sabe quando abrir a próxima página. Sua confiança discreta organiza prioridades com a delicadeza de quem ama. Emoções densas ganhem assento acolchoado e aprendam o ritmo lento desta casa. Não há expulsão, a convivência pacífica até que se transformem em matéria leve. Sua autoestima resiliente ensina que sentir não é falha, é passagem segura. Deixe o pensamento falar menos e a respiração dizer mais em frases que não precisam de verbo. O silêncio compreende idiomas antigos e responde com calor constante. Você se sabe suficiente, mesmo quando nenhuma palavra é pronunciada. E quando tudo se aquieta, surge um espaço fértil entre um pensamento e outro, amplo como o campo depois da chuva. É aí que o descanso cria raízes e a paz aprende seu nome sem fazer barulho. Sua autoestima incondicional confirma: ficar aqui é seguro, ficar aqui é seu. Eu estou segura neste instante que me acolhe, sem exigências nem pressa. Posso descansar agora, sem pedir permissão a ninguém, sem justificar nada. Meu valor é intrínseco, permanece comigo, mesmo quando tudo silencia. Minha autoestima é mansa, constante, resiliente como raiz que encontra água no escuro. Ela me sustenta por dentro, mesmo quando o dia foi áspero, mesmo quando eu me esqueço. Eu me lembro agora que pertenço a mim e isso é suficiente. Eu mereço repouso, mereço leveza, mereço esta quietude que me visita. Não há dívida a pagar, não há vitrine a montar, não há pauta a cumprir. Eu posso simplesmente ser quem sou e deitar dentro desse cuidado. Eu sou recebida pela noite, como carta que chegou ao endereço certo. O selo do merecimento está colado em mim, desde sempre, sem vencimento. Tudo em mim pode abrandar e ficar. Minha dignidade não precisa de números, não precisa de aprovação, não precisa de palco. Ela respira comigo na altura exata do meu peito, com constância e ternura. Eu reconheço o bastante em mim e descanso nesse bastante. Eu solto padrões que apertam, comparações que medem, cobranças que pesam. A noite me lembra que valor não se explica, valor se habita. Eu habito meu próprio valor com silêncio e respeito. Eu posso confiar no tempo que cuida do que é meu sem me apressar. Posso confiar no corpo que aprende a linguagem da paz sem ruído. Posso confiar na vida que me reconhece digna, mesmo quando descanso. Eu sou suficiente, mesmo quando não produzo, mesmo quando não desempenho.
Sou suficiente no intervalo entre ideias, no espaço entre suspiros. Sou suficiente agora, exatamente como estou. Minha voz interna suaviza e aprende o tom da bondade comigo mesma. Eu falo comigo em voz baixa e aceito ficar ao lado do que sinto. A coragem de ser gentil é a força que me mantém inteira. Eu me autorizo a receber sem culpa, sem medo, sem pressa. Receber descanso, receber cuidado, receber pertencimento. Eu me autorizo a acreditar que sou um lugar seguro para mim. Eu honro minhas travessias sem diminuir minha luz, sem negar minha história. O que vivi não define meu merecimento, apenas amplia meu entendimento. Eu abraço meu caminho com respeito e ternura. Eu deixo o amor próprio acender lâmpadas discretas por dentro, uma a uma. Elas iluminam sem ferir, aquecem sem queimar, acolhem sem exigir. Eu descanso sob essa claridade que sabe meu nome. Eu aceito pausas longas, aceito vazios férteis, aceito não saber. A sabedoria do corpo me guia, como o rio que encontra o mar sem esforço. Minha autoestima confia no suficiente e chama a paz para perto. Eu me trato com respeito. Quando erro, quando acerto, quando paro. Aprendo sem castigo, sigo sem dureza, descanso sem culpa. Tudo em mim pode existir com dignidade. Eu me liberto de promessas que não me servem e escolho compromissos de cuidado. Compromissos com o sono, com o silêncio, com a ternura que me sustenta. Eu assino esse acordo e me deito nele. Eu reconheço meu valor, mesmo quando ninguém está olhando, mesmo quando nada acontece. O suficiente em mim é presença estável, não precisa de prova. Eu pertenço ao meu próprio cuidado e fico. Eu permito que a noite consolide tudo em camadas mansas que me protegem. A cada respiração, eu reafirmo: posso descansar, posso confiar, posso ser. A cada expiração, eu abro espaço e deixo a paz ocupar. Eu sou bem-vinda no meu mundo interno. Sou aceita pelo agora, sou guardada pela calma. Minha autoestima incondicional permanece comigo, silenciosa e fiel, como casa acesa. Eu descanso e o descanso me reconhece, como algo que sempre foi meu. A linguagem começa a se desfazer em bordas suaves, como tinta que encontra água silenciosa. As frases perdem altura e se deitam no fundo calmo do agora. Sua autoestima incondicional mantém a luz baixa acesa enquanto tudo desacelera. O ambiente interno regula o volume do dia até virar murmúrio distante.
O pensamento aprende a pausa longa, aquela que não pede conclusão. A permissão íntima para ficar exatamente onde a paz a encontrou. O corpo entende o idioma da penumbra, feito de poucas palavras e muitos intervalos. A mente aceita esse dicionário simples, onde suficiente cabe em todas as páginas. E o cuidado se mantém como brasa mansa, protegida por dentro. Se algum ruído retorna, ele passa pelo filtro do repouso e sai menor do que entrou. A casa interna fecha portas de excesso e deixa apenas janelas de brisa. Sua presença, segura e digna, permanece silenciosa ao lado de si. A noite organiza o cenário, como quem arruma cadeiras antes da orquestra cessar. O compasso do peito escolhe andante e depois quase silêncio. A confiança se deita junto e nada precisa ser explicado. Cada ideia encontra travesseiro próprio, nome simples, lugar de descanso. A comparação dorme no quarto do fundo, sem réguas, sem vitrine. O merecimento cobre tudo com manta leve e declara suficiente. O tempo desaperta o laço do relógio e o ponteiro vira respiro espaçado. A paisagem interna fica maior e ao mesmo tempo mais próxima. Sua autoestima resiliente guarda o perímetro com ternura silenciosa. O agora instala cortinas de tecido macio, que não escondem, apenas acalmam. Qualquer lembrança áspera perde quina e passa a caber sem arranhar. O coração aceita esse ajuste de luz e repousa. Há um deck de madeira na beira do pensamento e sobre ele silêncio respirável. O vento quase não se move e mesmo assim tudo ventila. A segurança interna confirma que ficar é a escolha mais sábia. A atenção recolhe as lâmpadas que ainda acendiam alto, uma a uma. Fica apenas a claridade necessária para a alma se orientar sem esforço. O resto dorme, como cidade depois da chuva, limpa e tranquila. O corpo inteiro vira litoral sem ondas, com maré de paz subindo devagar. Nada puxa, nada empurra, tudo se acomoda no nível certo. Seu nome encontra assento macio e não precisa dizer mais nada. As palavras aceitam existir como espuma breve que logo vira água. Os sentidos conversam entre si em voz baixa e concordam com o silêncio. A autoestima incondicional sustenta o teto desse abrigo, firme e discreta. O pensamento percebe que pode ser hóspede e não guardião nesta casa. Ele recebe um cobertor de calma e uma janela para olhar o escuro bom. E escolhe fechar os olhos por tempo indeterminado
Agora o cenário está pronto para não pedir mais nada, nem respostas, nem formas. O som do mundo vira pano de fundo, e o pano de fundo vira quase nada. Sua presença inteira e suficiente permanece aqui, enquanto a noite cuida do resto. Agora, tudo encontra o ponto certo de quietude por dentro e por fora. O mundo afasta os contornos e deixa seu corpo inteiro em paz. Sua autoestima incondicional permanece discreta e fiel, velando o repouso. Nada precisa de explicação, nada pede lembrança, nada exige forma. O silêncio toma a mão do seu corpo e conduz sem esforço. Há licença plena para descansar, sem medida, sem pressa, sem retorno. O que era pensamento vira margem de lago, lisa e segura. O que era tensão vira areia morna sob a planta dos pés que não caminham. O que é você permanece inteira, acolhida no agora suficiente. Sua respiração é o único farol necessário, baixo e confiável. A cada expiração, o quarto interno escurece no tom perfeito. A cada inspiração, a calma confirma. Ficar é seguro, ficar é seu. Se algo retorna, retorna macio, perde altura, perde pressa. A noite o transforma em brisa e a brisa em nada que pese. Seu corpo recebe essa leveza como cobertor de descanso bom. A linguagem diminui até quase sumir, como vela que apaga sem fumaça. Sobram pausas compridas, espaços que respiram, ternura sem nome. Você repousa no meio disso, sem esforço, sem vigília, sem dever. Tudo que precisa de tempo encontrará tempo, mesmo enquanto dorme. Tudo que não cabe agora pode esperar do lado de fora, em silêncio. Por dentro, só permanece o suficiente, manso, inteiro, acolhedor. O merecimento fica ao seu lado, como brasa protegida pela concha das mãos. Ele aquece sem chamar, sustenta sem pedir, guarda sem ruído e confirma com doçura que descansar também é amor. A cidade interna apaga as últimas janelas, uma a uma, devagar. Ruas vazias de urgência, praças de sossego, pontes de ternura. Seu nome encontra leito macio e adormece nele sem anúncio. A maré da paz sobe mais um pouco, sem ondas, sem pressa. O corpo flutua por dentro, como semente no útero da noite. E tudo o que é bom permanece com você, mesmo sem palavras. Agora, a voz fica distante, como o eco antigo que não precisa voltar. O som do mundo vira pano de fundo e o pano de fundo vira quase nada. Sua presença descansa, inteira, suficiente,
guardada por um cuidado manso. E quando já não houver mais frase, ficará a respiração quase invisível. Quando a respiração diminuir, ficará o calor quase imperceptível. Quando o calor se espalhar, ficará somente o silêncio que acolhe, o silêncio que cura. Então, boa noite, alma querida e merecedora que se reconhece em silêncio. O escuro gentil conduz teu corpo à maré do repouso pleno, e teu valor permanece, quieto, inteiro, autorizado a descansar. Durma bem, minha querida. Boa noite.